Seja bem-vindo ao nosso encontro do programa Terra, Meu Amor, esse espaço no braço de comunicação da União Planetária, que é a TV Suprem, esse espaço no qual a gente promove encontros, partilhas, para a gente descobrir juntos como construir um futuro harmonioso, solidário, fraterno entre todos nós, nesse nosso planeta maravilhoso, que é a Terra. Hoje eu trouxe um convidado especial que vai nos falar sobre um lugar também muito especial, mas, como sempre, eu vou fazer um suspense e vou primeiro brindar vocês com uma poesia linda que eu escolhi, que é do nosso querido poeta Manuel de Barros. E é uma poesia que nos traz justamente esse convite ao encanto, né? Ao encanto através do olhar do poeta que cada um de nós tem dentro. Então, o poema do Manuel de Barros nos diz assim: no descomeço era o verbo. Só depois é que veio o delírio do verbo. O delírio do verbo estava no começo, lá onde a criança diz: eu escuto a cor dos passarinhos. A criança não sabe que o verbo escutar não funciona para a cor, mas para som. Então, se a criança muda a função de um verbo, ele delira. E pois, em poesia, que é a voz de poeta, que é a voz de fazer nascimentos, o verbo tem que pegar delírios. Então, com essa poesia, esse convite do Manuel de Barros, eu convido para estar conosco Estevão do Nascimento Fernandes. Seja bem-vindo, Estevão, ao nosso programa Terra, Meu Amor. Que alegria ter você aqui com a gente. Eu vou ler um pouquinho do teu currículo para que os nossos telespectadores comecem a fazer o contato com você. Então, o Estevão, ele é biólogo, formado pela Universidade de Brasília, doutor em Biological Sciences pela University of Reading, em 2017. Ele tem experiência na área de botânica, com ênfase em etnobotânica, atuando em diversas áreas da biologia. E ele foi professor de ciência em 2013, atuando no ensino de jovens e de adultos. Atualmente, ele desenvolve projetos em educação botânica com foco principal em plantas medicinais. Ele é doutor em plantas medicinais e, atualmente, ele é o diretor de biodiversidade do nosso Jardim Botânico de Brasília. Estevão, é uma alegria ter você aqui com a gente. Então, eu vou começar te fazendo uma pergunta que integra a objetividade do teu conhecimento com a subjetividade da tua sensibilidade. Você delira quando você circula pelo Jardim Botânico? Bom, primeiramente, queria agradecer, Regina, o convite para estar aqui com vocês, né? Ainda mais representando um lugar tão bonito que é o nosso Jardim Botânico, né? Um lugar tão especial. E não tem como não delirar estando naquele lugar, né? Eu gosto muito de sempre almoçar e sair para tirar umas fotos, andar no meio do cerrado, fazer umas trilhas e, né, procurar aquelas... No cerrado, a gente tem flores muito pequenas, né? Então, eu ando sempre com uma máquina e procurando as menores flores, os detalhes, né, minúsculos, para tentar trazer esse detalhe para o mundo, né? Mostrar, na forma de uma fotografia, de uma imagem, alguma coisa que, às vezes, um próprio visitante passa e não consegue ver. E aí a gente acaba delirando sempre, né? Não tem como não respirar aquele ar do cerrado e não sentir esse fascínio pela natureza, né? Aliás, eu quero aproveitar e dar os parabéns para você e toda a equipe do Jardim Botânico, que vocês realmente estão desenvolvendo um trabalho belíssimo no Jardim Botânico, né? É um espaço, é uma referência em Brasília.
E esse trabalho, né, que assim, do fortalecimento do Jardim Botânico, vem vindo cada vez mais forte. Na gestão passada com o Jeanito também adquiriu uma força grande, e agora com você está florescendo outros aspectos, outras paisagens. Para você que trabalha e que é um doutor em plantas medicinais, eu imagino que ali no Jardim Botânico você deve ter, no cotidiano da sua vida, você deve lidar com questões muito, muito especiais e inspiradoras. Eu gostaria que você compartilhasse com a gente como que é essa experiência sua lá no Jardim. Tá bom. Eu lá, como você havia dito, eu sou o diretor de biodiversidade, né? Então, a nossa diretoria ela cuida principalmente da parte de prevenção a incêndios florestais, né, um monitoramento de fauna e a educação ambiental. A educação ambiental é principalmente atendimentos a diversos grupos, escolas que vamos visitar, grupos de turismo, que o pessoal acaba sendo apresentado aos espaços do jardim, né? Então, lá a gente tem o jardim sensorial, tem o horto medicinal, que o último levantamento nós tínhamos 98 espécies com uso medicinal plantadas lá. Então, dentro da minha área, né, como um botânico e como um especialista nas partes de plantas medicinais, são dois espaços que eu acho sempre muito interessantes, porque são espaços que a gente tem a possibilidade de trazer para o público uma visão diferente sobre o que são plantas medicinais, os cuidados que a gente deve ter com as plantas medicinais, né? Apresentar como as plantas realmente são, ao invés de apresentar só aquele remédio já na prateleira ou só um fitoterápico já pronto. E realmente trazer o que a gente chama de um lazer orientado a biodiversidade, né? A uma percepção dessa biodiversidade que a gente tem lá. Então, é um espaço sempre muito bom para trabalhar e para trazer esse contato com o público, né? Minha diretoria, além de ser a diretoria de biodiversidade, também é a diretoria de conscientização pública. Então, a gente precisa trazer esse foco de como as pessoas percebem a biodiversidade, como isso ajuda também na vida delas, né? Como que é importante a gente ter esse contato com a natureza e isso melhora a nossa qualidade de vida. Sim, eu concordo plenamente com você, inclusive, Estevão. Eu observo o seguinte, que nós, assim, em Brasília, nós temos uma cidade verde, né? Nós temos plantas, nós temos as superquadras, então nós temos um convívio muito próximo da natureza. No entanto, eu percebo, eu frequento muito o Jardim Botânico, eu percebo que o fluxo de habitantes de Brasília ao Jardim Botânico cada vez está maior. As pessoas cada vez estão sentindo mais atração e eu acredito que depois dessa pandemia e nesse momento que ainda estamos atravessando uns desafios pandêmicos, o Jardim Botânico, ele, para vocês que trabalham lá, vocês devem ter percebido esse movimento, esse crescer, né? Você poderia compartilhar alguma coisa a esse respeito? Vocês têm tido maior procura? Nós temos tido uma procura bem grande, principalmente aos finais de semana, né? Os finais de semana são sempre bem movimentados, tem dias que chega a ter 2-3 mil pessoas. E, realmente, depois da pandemia, as pessoas começaram a procurar espaços mais ao ar livre para tentar ter um distanciamento um pouco maior, né? Mas, ainda assim, poder sair de casa e ver outras pessoas. Então, esse espaço ao ar livre do Jardim Botânico é um espaço que conseguiu proporcionar esse reencontro entre os diferentes grupos de pessoas, né? Sim. E também sempre foi um espaço muito procurado para o pessoal fazer atividades ao ar livre, como caminhadas, trilhas, né? Nós temos 2 trilhas de bicicleta lá no Jardim Botânico que, durante o período principal mais difícil da pandemia, nós ficamos fechados, mas assim que o jardim foi reaberto, a procura do público para esse tipo de atividade já começou de uma forma muito forte. Sim. Uma curiosidade que eu tenho que é o seguinte, a gente vive, né, no Planalto Central, nosso bioma é o bioma cerrado,
E eu vejo assim, que lá no Jardim, no entanto, vocês têm vários recantos em que vocês buscam justamente integrar essa diversidade, né? Você, como sendo diretor de biodiversidade, vamos dizer assim, porque a diversidade de plantas traz a biodiversidade, porque ali vem insetos, vem pássaros, né? Como que é esse desenho num jardim botânico? Eu tenho muita curiosidade de saber, esse desenho de integrar esses Sim. aspectos. Bom, eu vou contar então um pouquinho de como que é o Jardim Botânico em geral organizado, que aí acho que fica mais interessante da gente entender, né? O Jardim Botânico, os jardins botânicos no mundo, eles sempre foram criados com a ideia de uma conservação ex situ de plantas, né? Então, plantas que eram exóticas àquele ambiente eram levadas para o Jardim Botânico e ali elas eram cultivadas para questões de estudos, né? O Jardim Botânico do Rio de Janeiro, por exemplo, trouxe muitas plantas da Europa, do Velho Mundo, com os portugueses, porque eram, por exemplo, fibras que ainda não existiam aqui, alimentos, né? Então, trazer um pouco do que acontece em outros lugares do mundo, né? A gente tem lá na Inglaterra jardins botânicos enormes com várias estufas com plantas tropicais. Então, isso possibilita esse intercâmbio de informações. E o Jardim Botânico de Brasília, ele foi o primeiro a desenvolver o que a gente chama de conservação in situ das espécies, né? Então, nós temos uma área de 500 hectares, que hoje é aberta ao público, que tem uma parte de visitação com jardins, com espécies exóticas ao cerrado, plantadas lá. Mas a gente tem também uma grande área que são espécies do cerrado, né? Uma conservação das próprias plantas do cerrado. E junto dessa área de visitação de 500 hectares, nós temos também a área da estação ecológica, que são mais 4.500 hectares de cerrado preservado, né? Então, lá no Jardim Botânico, hoje, a gente tem um jardim evolutivo, que ele retrata diversas espécies, né, como pinheiros, samambaias, algumas briófitas, e também as plantas com flores, né, as angiospermas, que foi planejado, traçado de uma forma circular ou mais espiralada, para mostrar como se deu a evolução das plantas, né? Ele começa com uma ilha central com as plantas mais antigas, e depois ele vai se abrindo com as plantas mais derivadas ou mais atuais, né? Terminando no nosso orquidário, que são, né, nosso belo orquidário que foi reinaugurado essa semana, né? Que são orquídeas maravilhosas e são as plantas mais evoluídas, né? Por assim dizer. E além disso, a gente tem outros espaços como o Jardim Sensorial, o Jardim dos Biomas, né, onde a gente acaba também tratando outras plantas, às vezes, do mundo inteiro, principalmente no Jardim Sensorial, né, as plantas alimentícias, temperos, que para mostrar como são essas plantas para o nosso público, né, que nos visita. Estevão, eu queria te fazer uma pergunta também em relação a essa questão. Dessa perda, né, que nós temos com esse bioma maravilhoso que é o Cerrado, o que, que significa isso para você, que é um diretor de diversidade, que conhece toda essa diversidade do Cerrado? Você podia falar para nós sobre essa riqueza que é o nosso bioma? Posso sim. O bioma Cerrado ele tem cerca de 12 mil espécies de plantas conhecidas hoje, né? E além disso, tem um alto índice de endemismo, ou seja, são aquelas espécies que só acontecem no Cerrado. Então, dessas 12 mil, cerca de 5 mil só existem no Cerrado. Então, perder essas espécies do Cerrado, destruir o Cerrado, significa 5 mil espécies que estão desaparecendo. E quando a gente leva em consideração espécies com uso tradicional, espécies medicinais, né, esse número é ainda mais impressionante, porque alguns estudos estimam que de 10 a 20% de uma flora é medicinal. Então, a gente está falando no Cerrado de 2.000, 2.500 espécies. Só que, hoje em dia, só 700 espécies têm o seu uso medicinal documentado. Então, a gente tem aí mais de 1.500 espécies que não têm uso documentado. O conhecimento já pode ter se perdido. E, além disso, essas espécies já podem ter se perdido com a devastação do Cerrado, né? Pois é. Então, preservar essas espécies num jardim botânico, principalmente, é fundamental para a gente ter acesso a esse
conhecimento e a esse patrimônio genético, né? Sim, e a gente vê que isso aí é mais uma vocação do Jardim Botânico, né? Esse resgate dos saberes tradicionais, dos povos tradicionais, né? Que eles não estava catalogado, mas estava experienciado essas plantas e essas fitoterapias no cotidiano dessas comunidades, né? É muito importante realmente o Jardim Botânico nesse sentido. E esse acervo de plantas medicinais, assim, essas 700, né, espécies, que foram pesquisadas até hoje, representam o quê? Um terço, né, Estevão? Mais ou menos um terço da flora medicinal total estimada para o Cerrado, né? Então, tem muita coisa ainda aí para ser descoberto. E que bom que a gente tem um Jardim Botânico para poder ajudar a gente a delirar e mergulhar nessa vastidão de vida, né, que a gente tem diante de nós, por sermos povos do Planalto Central. Com certeza. Inclusive, no Jardim Sensorial, vocês têm uma pessoa muito especial, que é o seu Edson, que tem um saber, né, muito grande, que o visitante tem oportunidade de conversar com ele, trocar ideias. Isso é muito lindo. Em relação ao orquidário, eu já estive lá depois da reforma que vocês fizeram, belíssimo, e eu achei lindo que vocês colocaram o nome da bióloga Miki, que fez toda aquela pintura, né? Eu tenho, inclusive, o livro dela, né, das aquarelas que ela fez. E quando você disse que você fotografava, você gosta de fotografar as flores pequenininhas, eu lembrei dela, né, que ela pintava em detalhes a delicadeza, né, das plantas. Uma outra coisa também que eu acho muito interessante ali no jardim é ali aquela trilha que é no meio do cerrado, para o pedestre, né? Para a gente caminhar, porque ali você tem a oportunidade de caminhar mesmo dentro de um aspecto denso de mata, de cerrado, né? Uhum. E isso promove uma conexão muito interessante, né? E eu vejo assim, que as pessoas que quando caminham ali, aquele espaço convida uma introspecção, a um silêncio. Então, o jardim realmente é um lugar muito especial, eu penso assim, dentro do tecido urbano. E eu queria te perguntar isso, como que é para essa parte que não é de visitação, ali, que tipo de animais vocês têm ali? Porque ali é uma área muito grande de cerrado, né? Vocês Sim. têm felinos? Vocês têm tamanduá? Como é que é? Conta para nós, porque a gente fica curioso, tem vontade de ir para lá, mas, ao mesmo tempo, a gente sabe que não pode, né? Sim. Então, fica aquela curiosidade, né, Estevão? Conta para a gente. Bom, a área da estação ecológica, né, realmente é uma área de proibida entrada, né, porque é uma unidade de conservação. Então, só quem pode ter acesso somos nós, os servidores, a parte técnica, principalmente, e os pesquisadores que têm autorização, justamente para a gente poder preservar, né, deixar o mais intacto possível o nosso cerrado. Nos últimos levantamentos que a gente fez, foram registradas mais ou menos 500 espécies de animais ali na estação ecológica, considerando só os mamíferos, aves, répteis e anfíbios. A gente não está considerando ainda os peixes, porque não tivemos estudos o suficiente para caracterizar todas as espécies que tem lá, né? Mas, por exemplo, nós temos registros de uma espécie lá que chama Pirá Brasília. Esse peixe Pirá Brasília é uma espécie endêmica daqui do Distrito Federal, ou seja, ela só existe aqui no Distrito Federal, e a gente tinha registro dela em dois lugares, no Jardim Botânico e lá próximo ao Riacho Fundo, se eu não me engano, mas parece que lá já não é mais encontrado. Ela é encontrada agora só no Jardim Botânico. E é uma espécie muito interessante porque, durante o período da seca, muitas nascentes secam, né? E essa espécie ela desaparece. Na verdade, ela fica enterrada. E quando voltam as chuvas, ela emerge e pode ser encontrada novamente, né? Então, é uma espécie que está ameaçada, né? Uma espécie de difícil a gente encontrar ela.
e que a gente precisa preservar essas nascentes, então, para a gente conseguir preservar essa espécie, né? Mas a gente tem diversos registros de grandes mamíferos, como a Sussuarana, Lobo-Guará, o Tamanduá-Bandeira, o Tamanduá-Mirim, temos algumas espécies de veado, cachorro do mato, né? Então são muitos e muitos, né? Quase 500 espécies de animais em geral, né? Então é Nossa, muito que muita coisa coisa. linda, né? E uma pergunta que eu queria fazer para você, que é uma curiosidade, acho que da maioria dos habitantes de Brasília, que é o seguinte: o Jardim Botânico, ele fica logo depois da cabeceira da pista do aeroporto, né? Então, assim, sempre que o avião está decolando, você vai e você vê o Jardim Botânico lá de cima, você vê várias trilhas. A presença do aeroporto ali não gera um impacto nos animais? O som dos aviões, principalmente, né, acaba gerando um impacto, sim, pode gerar um estresse na população animal, com certeza, né? Aves, principalmente, que algumas aves de altitudes maiores, né, a gente precisa, inclusive, evitar a presença delas ali para não causar nenhum acidente aéreo, né? Mas tem muitos animais que volta e meia fogem para a pista do aeroporto, são capturados e são soltos novamente na nossa área para evitar acidentes. Mas assim, vendo a quantidade de animais que a gente tem, a quantidade de espécies que a gente tem, e a gente faz o monitoramento dessas espécies, né, com avistamentos e com aquelas armadilhas fotográficas que a gente prende nas árvores. Então, vendo os dados que a gente tem sempre, apesar desse impacto, os animais continuam lá, né? Então, é uma área que o grau de preservação dela ainda é suficiente para deixar aquelas populações animais lá. Mas esse impacto também a gente pode falar que não é só pela pista do aeroporto, pelo som dos aviões, né? Todas as pistas em volta do Jardim Botânico também causam um impacto para esses animais, né? Principalmente alguns atropelamentos ou o barulho, a poluição dos carros, infelizmente. Sim, e não só o Jardim Botânico, né? Porque também quando você pousa, você passa ao lado do Jardim Zoológico, né? Então, assim, a localização do aeroporto, ela às vezes eu fico me questionando, né? Porque de um lado a gente tem o Jardim Zoológico e na frente tem o Jardim Botânico. Mas eu, ao mesmo tempo, também penso, te ouvindo agora, o seguinte, que isso aí é um componente da nossa resiliência. Né, da resiliência dos animais, né? Essa capacidade de adaptação, de adequação que a gente tem nos diferentes cenários, né? Como que a gente vai se ajustando a determinados desafios, né? Isso é uma coisa que a gente está olhando nesse momento planetário com muita frequência, né? Nós estamos sendo convidados rapidamente a nos adaptarmos e muitas vezes até a revisitarmos comportamentos que temos em função justamente de resgatar uma possibilidade de um convívio mais harmonioso com a natureza, com as plantas, com os animais, né? Eu vejo ali no Jardim Botânico também que tem muitas escolas, muitas crianças de escolas que vêm visitar, né? Você, como é que é isso? É uma parceria com as escolas públicas? Vocês estimulam? Como que é isso? Lá no Jardim Botânico a gente tem a equipe de educação ambiental que recebe ao longo de todo o ano normalmente são alunos de diversas escolas, né? Mas também outros grupos, não necessariamente só de escolas, né? A maior parte das nossas visitas realmente são escolas. E é uma oportunidade, muitas vezes, das crianças, apesar de Brasília ser um ambiente muito florido, né? Com muitas plantas, muitas árvores, muito verde. É uma oportunidade que as crianças têm de ver o cerrado propriamente dito, né? O cerrado conservado, preservado, com as espécies naturais do cerrado. E muitas vezes acontece que é o primeiro contato da criança com aquele ambiente. Então, é muito interessante participar desses atendimentos a esses grupos, porque dá para ver no olho das crianças o maravilhamento que elas ficam, né? O encantamento de ver o nosso espaço ciência, por exemplo, que tem
diversas sementes de plantas diferentes do cerrado, que tem alguns animais taxidermizados, uma coleção de insetos ali, que aquelas borboletas azuis que a gente volta e meia vê lá pelo Jardim Botânico, fica todo mundo sempre muito encantado, né? E, além desse, de levar as crianças nesses espaços, a gente leva também nas trilhas, né? A gente tem uma trilha que sai ali do centro de visitantes e vai até a nascente, a trilha Craô, e é muito interessante levar as crianças nessa trilha, porque a gente consegue, com muitos grupos, ver realmente o impacto que o contato com a natureza causa nas pessoas, principalmente nessas crianças, né? Essa trilha ela atravessa primeiro uma área de cerrado, então as crianças estão sempre bem agitadas e apontando as plantas e procurando por animais e conversando entre elas, às vezes não estão nem prestando atenção na trilha, mas, de repente, quando a gente entra na mata de galeria, que é um ambiente um pouco mais fechado, tem aquele cheiro de umidade já da mata de galeria, a gente percebe que elas dão uma pausa, uma respirada, começam a escutar melhor os sons dos pássaros, sentir mais aquele ambiente do cerrado, e já chegam no final da trilha, mas já teve um contato, uma imersão muito grande de natureza. Então, elas ficam maravilhadas com isso. É o delírio, né, que o Manuel de Barros nos fala e que a poesia nos convoca, né? É a poesia que está nas plantas, que está nos cheiros, que está no desenho das expressões, né, dos vegetais, com aqueles galhos retorcidos. Uma coisa que você trouxe é a questão das sementes, que me inquieta bastante. E eu queria te perguntar, o Jardim Botânico tem algum banco de sementes do Cerrado? De plantas do Cerrado? Tem. O Jardim Botânico tem uma coleção de sementes, né, o Index Seminum, que são diversas plantas, diversas matrizes coletadas todo ano para ir renovando o nosso estoque de espécies ameaçadas, de espécies mais comuns, mas a gente tem esse... faz parte de ser um jardim botânico ter esse banco de sementes, né? Essa responsabilidade fica a cargo da diretoria de vegetação e flora, mas nós temos, sim. Então, que bom que você está trazendo isso, Estevão, porque assim, a gente fica preocupado que um dos biomas que mais vem sofrendo impactos com os desmatamentos, com o agronegócio, é justamente o bioma cerrado, né? Então, a gente sabe que esse acervo de vida é fundamental, né? Tem até um livro da Vandana Shiva, que eu recomendo, que se chama Monocultura da Mente, em que ela traz justamente a relevância, né, da gente ter esse cuidado com a questão das sementes, né? Que bom saber disso. E uma coisa que eu queria te perguntar também é o seguinte, o espaço serratense, porque alguns anos atrás houve um movimento e havia um espaço, né, que é assim, para a gente justamente trazer essa consciência do cerrado, essa consciência serratense. E tem algum projeto dentro do Jardim Botânico para o resgate dessa... pela revitalização do serratense? O serratense ele tem sido utilizado, principalmente o seu auditório, né? Agora, retomando agora as atividades com algumas palestras, alguns eventos, cursos de formação, principalmente, que volta a acontecer em alguns eventos lá, né? Então, tá tendo essa retomada da utilização do espaço e, principalmente, da biblioteca, que foi agora organizada bem direitinho. E nós temos, frequentemente, o público lá usando a biblioteca para estudar, né? Com diversas, inclusive, diversas plantas, diversos livros com plantas do Cerrado, sobre plantas do Cerrado. É muito importante a cidadania de Brasília saber que dispõe desse acervo, né, que é o Jardim Botânico, desse espaço maravilhoso que cada vez está sendo mais bem cuidado, mais lindo. Estevão, nosso tempo está acabando. Eu queria agradecer muito você estar aqui com a gente. Espero que o público de Brasília se dê conta desse patrimônio que a gente tem, frequente o Jardim Botânico, cuide daquele espaço. Nós podemos ser guardiões daquele lugar. Eu acho que esse é um dos propósitos mesmo do jardim, né? Essa educação. Então, muito obrigada a você, viu, Estevão? Mando um grande abraço para todo mundo lá do Jardim Botânico e a você,
caro telespectador que esteve com a gente até agora, obrigada pela sua companhia e até o nosso próximo encontro. Até lá. Obrigado, Regina, pelo convite. Em nome de todo o Jardim Botânico, nossa diretora executiva, agradecer mais uma vez a participação aqui, poder mostrar um pouquinho do que é o nosso jardim e contar com, né, realmente, quem faz o Jardim Botânico somos todos nós, os visitantes, os brasilienses, todo mundo que visita e que conhece um pouquinho mais o Cerrado. Né? Então, muito obrigado. Obrigada a você. Até lá.